Oi, pessoal, boa noite. Bianca, boa noite. Rodrigo Seis é o meu filho, ele que me ajuda aqui, o Rodrigo, o diretor, que me ajuda aqui com as redes sociais, com as perguntas que às vezes eu acabo deixando passar. Oi, Cristina, boa noite. Maria, tudo bom, Maria? Faz tempo que eu não te vejo. Deste um bololô aqui, filha. Wanda, boa noite. Oi, Ariane, tudo bem, gente? Ariane Torres, professora da Linhas Correntes, super pro. Silmara, boa noite. Patrícia, boa noite. Vão compartilhando, gente. Vão compartilhando, mandando para os grupos de WhatsApp, Facebook, do Instagram, vamos juntando o pessoal. Maria, hoje eu vou explicar para vocês o nuking, que é essa a técnica que a gente faz o tricô com esta agulha aqui. Boa noite de Petrópolis, da Adileia. E eu vou mostrar também os fios novos, gente, da coleção. Inclusive, acabei de abrir, tô falando com vocês aqui, tô abrindo um para fazer. Eu nem ia fazer a live com ele, mas eu vou fazer. Como é que vocês estão? Eu sou aqui de São Caetano do Sul, tá começando a esfriar aqui. Já choveu, bem pouquinho. Enquanto eu vou esperando o pessoal entrar, vou colocar aqui as minhas redes sociais. O meu nome, né? As minhas redes sociais têm o meu nome, que é Erika Kawakami. Então, fica Erika Kawakami Crochê. No Instagram, YouTube, Facebook. Tem o TikTok, mas ainda não coloquei o vídeos, mas já vou colocar. O meu WhatsApp. Hoje nós estamos aqui com o patrocínio do Bazar Horizonte e com a Linhas Corrente. Gente, Bazar Horizonte e Linhas Corrente tem Facebook, Instagram, TikTok, que mais, filho? YouTube, todas as redes sociais. Oi, oi, Cris. Gente, a Cristina Madura, super pro também aqui da Linhas Corrente. Maria Sorini já comprou as agulhas? Beleza. Shirley Blumenau, boa noite. Madalena de Portugal, boa noite. Hoje vai ser uma conversa bem legal. Vou ensinar alguns pontos também, porque semana que vem já vai ter peça em nuking. Então hoje eu já vou dar só. Vou introduzir para vocês o que que é, para quem já comprar as agulhas. Dá para comprar pelo app, pelo site. Chega rapidinho. Gertrudes de Curitiba. Gente, eu vou virar para me apresentar aqui. Aí a gente já bora para começar. E aqui, né, filho? Virei, né? Virei, filho, tá certo. Deixa eu arrumar aqui, ó, minha bagunça. Oi, pessoal, boa noite. Para quem não me conhece, eu sou a Erika Kawakami, professora de crochê, de nuking, crochê mosaico, amigurumi também. E me arrisco bem pouco no tricô, graças ao nuking. Não preciso me arriscar muito no tricô, não. Hoje nós estamos aqui com patrocínio
do Bazar Horizonte, a que eu tenho muito aqui a agradecer, a Linhas Corrente também. Não sei se vocês conseguem ver, gente. Olha atrás aqui. Depois eu vou mostrar. Tem mais coisa lá da coleção 2023 para mostrar para vocês. Eu vou falar um pouquinho sobre o que é o nooking, tá? O nooking, cadê minha cola? É uma técnica que a gente faz pontos de tricô, tá? Gente, tá vendo? Vocês veem essas duas peças, vocês falam as duas são de tricô. Não, esta foi feita com agulha de tricô, com agulha tradicional, tá? E esta foi feita com essa agulha de nooking, que é uma agulha, olha, que ela é bem parecidinha com a de crochê, só que ela tem esse orifício aqui na ponta, onde a gente coloca um cabo. Esse cabo, ele serve como se fosse a nossa segunda agulha. Vamos lá, o que que é? A Rosani de Itanhaém, Luceli, Claudete, Silvia, Gertrudes, Maria, vamos ver porque não faço tricô, apanho muito com as duas agulhas que não fazem amizade comigo. Comigo também não faz. Comigo também não faz. Por isso que quando eu. Quem me conhece sabe que eu gosto muito de aprender técnicas diferentes, né? Eu sempre gostei muito de tricô, muito, muito. Mas toda vez que eu fazia tricô e eu começava a perder os pontos, isso me dava um nervoso, né? E ficava muito irregular, tá vendo? Se você for ver bem, ele não tá certinho. Eu não tenho muita habilidade, né? Agora no crochê, eu já tenho mais habilidade. Então, olha, ele fica bem mais certinho. E ele é feito com essa agulha aqui. Então, o que eu tava falando é o seguinte, ó. O nooking funciona assim, ó. Essa agulha funciona como se fosse uma. E o cabo. Como se fosse a outra. Parece com o crochê tunisiano, mas não é, porque a gente vai com os pontos e volta. Quer dizer, no tunisiano a gente vai e volta. Nesse não, a gente vai como se fosse tricô. Você põe aqui, depois você põe para cá, você vai trocando. Então, só a primeira carreira que é idêntica ao do tunisiano. As demais não, é como se fosse tricô mesmo. O nooking, ele tem origem no Japão. Lá, inclusive, ele chama Japonese, Japonese, né? Eu vou falar em português. Japonese Super Miracle Needle, que significa, Rodrigo? Olha, super agulha. Agulha, super agulha milagrosa, né? E em inglês chama Amazing Needle, que já é, Amazing é fantástica, filho? É, fantásticas. Fantástica agulha, né? Então, basicamente é isso. Gente, Marilda entrou, Marilda é minha tia. Oi, tia, tudo bom? Miriane tá perguntando qual é o projeto. Miriane, nós vamos conversar e eu vou ensinar alguns pontos, os básicos do nooking, que é essa técnica aqui, que a gente faz esse ponto de tricô com essa agulhinha aqui, ó. Para quem tem mais habilidade no crochê, que é o meu caso, do que no tricô, é bem bacana, porque você pode fazer várias peças, inclusive vou até mostrar, olha. Essa gola aqui que eu fiz. Ó. Você pensa que é tricô. Tudo no nooking, tá? Tudo feito em nooking, nessa técnica que eu vou explicar para vocês. Clara falou que é interessante. Ah, Maria Serini tá dizendo que. Oi, Rodrigo lindo. Você viu como ele me ajuda, né? Em tudo. Em tudo, meu parceiro, né, filho? Ó, essa boina é feita toda no nooking também, tá vendo? É um ponto de tricô, gente. Só que acho que ela tá meio grande, né? Mas tudo bem. Tá vendo? Super charmosa. Feita no nooking. Essa outra boina também. Olha, os pontos. Ponto fantasia, total. Esse é aquele ponto, eu não sei se chamava rio ou furadinho, feita no nooking também. E esse daqui, que é o ponto, eu esqueci o nome dele, gente. Olha, que ele tem uns furinhos aqui, ó.
também é toda feita no Nuquim. Ó, eu adoro boina, né? Então, assim, você pode fazer tudo. Linda essa boina, linda, né? Então, são as boinas, todas essas daqui são peças que eu já ensinei, tá? Mas que a gente vai repassar de novo esse ano para, às vezes, usar esse ponto para fazer um novo projeto, que também é bem legal. A Alessandra tá dando boa noite, nunca fiz esse ponto, fiquei curiosa. Gente, eu vou virar, a gente já vai começar, vocês vão ver que é muito delicinha fazer, muito, muito mesmo. A Gelma falou que é colorida. Deixa eu ver aqui. Isso, gente, mandem corações, hein? Maria falou linda gola. Miriam ama o crochê. Então, Miriane, você ama crochê, você vai ver que você vai amar o tricô também. Então, gente, eu vou virar e a gente já vai começar, tá bom? Essa técnica do nuking. Dá licença. Vou ver aqui. Então, gente, explicando de novo aqui para vocês, tá? Essa peça foi feita toda. É que ela foi feita. Ah, esqueci de falar. E como agulhas de tricô, que nem essa daqui, a número 4, que eu fiz aqui com este fio, eu fiz com fio Creative, tá? Da Linhas Corrente. Que pede a agulha 4. Esse também, o de Nuking, ele tem numerações. A 4, que é a vermelha. A 6, que é azul. Tem as de madeira também, tá? As de madeira que são curtas. As de madeira comprida também. O que tem que ter no final, gente? Ai, cadê? Não, eu peguei a agulha errada, filho. Que ela tem que ter um orifício na ponta. Coloquei em outro lugar. Mas tudo bem, gente. É uma agulha comprida com orifício na ponta. E exatamente para isso, porque esse fio. Ele serve como se fosse a nossa segunda agulha. Isso aí, gente. Mandem coraçõezinhos, mandem coraçõezinhos. E também é isso que eu falei: tem as de alumínio, as de madeira também. Eu gosto, quando grossa, usar a de madeira, de bambu. E dependendo do fio, eu gosto dessa daqui, porque tá vendo? Ela tem o gancho mais acentuado. Ela é como se fosse. Deixa eu pegar aqui minha agulha. Uma agulha de crochê, só que o gancho é mais acentuado do que uma agulha normal. Se vai ficar gravada a live, vai ficar assim, vai ficar gravada. Assim que ela termina, ela já fica gravada. E deixa eu ver. Luceni, adoro crochê e tricô. Você vai ver, então é uma mistura. Oi, Irene, tudo bom, Irene? Irene também é um. Topa qualquer negócio, né, Irene? Tricô, crochê, nuking. Então, vamos lá. Eu vou começar com os pontos básicos, tá? Eu vou usar uma lã grossa para ficar mais fácil para vocês visualizarem. Mas vocês estão vendo, você pode usar com qualquer espessura. Eu fiz uma mini amostra aqui também, tá vendo? Aqui é aquele ponto. Gente, fugiu o nome desse ponto. Que é só feito com ponto meia. Esqueci o nome dele. E tem esse aqui, que é o ponto malha, né? Tá vendo? Tudo feito também. Aqui eu também tinha feito um ponto fantasia. Opa, peraí que tá ao contrário. Aqui, ó. Um ponto fantasia. Eu vou, pra gente introduzir, conseguir ver o que que é o meia e o tricô e carregar a agulha, eu vou fazer os pontos básicos, tá? E aí, gente, é isso que eu tava falando, que eu acabei de abrir. Olá, é fácil achar essa agulha? Sim, Dolores, tem tudo aqui. Os fios e todas as agulhas você encontra aqui no Bazar Horizonte, tá? Tanto pelo site, quanto pelo app também. Para quem é da região Sul, Sudeste e Distrito Federal, nas compras acima de R$ 199, o frete é gratuito, tá? Ó. Eu vou usar, inclusive, gente, olha isso daqui que chegou para mim hoje. É a Fast Fonfon, que é o lançamento 2023 da Linhas Corrente.
Ele é um fio de Tex 2500. A agulha dele é 12 indicada, de tricô e crochê. E ele também serve para tear. Você pode usar o tear. Tear ainda não experimentei. É, esse verde é lindo, né? Tá bem que você falou. A cor desse verde é o 206. Gente, esse fio ele é extremamente macio. Cadê a composição dele? Ele é 100% poliéster, 200 gramas, tá? Eu vou usar ele pra visualmente ficar mais fácil, tá? De enxergar. Mas eu também tava olhando agora, eu falei, nossa, dá pra fazer um negócio legal com esse fio também. Então, eu vou fazer uma amostra bem pequenininha, tá? Eu vou usar essa agulha aqui, que é a minha agulha de 10. A gente começa assim. Oi, Carmen, tudo bom? Regina, tudo bem? A gente começa com nozinho corrediço, né? E nós vamos fazer 10 correntinhas. Não, ó, outro segredo do Nuken, você nunca aperta, tá? As correntinhas iniciais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Regina, nós vamos fazer hoje, ó, vou dar a introdução dos pontos básicos do Nuken, tá? Então, não é que tenho exatamente uma peça, tá? Eu vou ensinar vocês a fazer, a carregar os pontos. E o ponto meia, eu tricô. Se der tempo, a gente já faz aqui nessa aula. Essa foi feita com essa agulha de Nuken. E essa foi feita com agulha de tricô. A Irene tá falando que sempre compra pelo app do Bazar Horizonte e chega rapidinho. Chega mesmo, gente, muito rápido. A Maria Aires está dando boa noite. A minha tia tá falando que a cor é linda. É linda, né, tia? Então, olha, são 10 correntinhas. Aí, como no crochê normal, se a gente não voltar na segunda aqui, na última, a gente desfaz o ponto. Então, eu vou passar, ó, no meio da correntinha... E pesco o fio. Ó, vou ficar com 2. Vou no próximo. Eu só passo por dentro e pesco o fio. 3. Ó, 4. 5. Tá vendo? Até aqui é bem igual ao crochê tunisiano, que é assim que a gente carrega os pontos no tunisiano. No tunisiano básico, né? Então, eu peguei todos, eu fiquei com 2, 5, eu continuo com os 10. Quando normalmente a gente faz o crochê normal, e se eu tenho 10, se eu quero ficar com 10 pontos na agulha, eu tenho que fazer 11, né? Porque a gente volta. No Nuken, não, tá? Porque o primeiro ponto, ele continua na agulha. Então, eu fiz 10 correntinhas e continuei com os 10 pontos, tá? Isso também é diferente. Agora vem a diferença. Quando a gente vai fazer o tricô, por exemplo, agora eu usaria esta agulha, certo? Do outro lado. O que eu tenho que fazer? Eu viro a agulha com o cabo para esse lado. Detalhe, cabo sempre de cor diferente e não muito fino para acompanhar o seu fio. Aqui, tá vendo? Deixa eu mostrar esse aqui, ó. Pra fazer esse daqui, que é um fio mais fino, eu usei um fio mais fino, porém de cor contrastante. Primeiro, pra você não pegar ele, né? Porque ele é só um fio guia. E segundo, ele é fininho, porque senão o ponto ia ficar largado e não é essa a intenção. Ele só serve como um guia. Aqui eu usei um fio de malha que eu tinha aqui. O que a gente faz? A gente empurra os fios... Pro cabo. O cabo não pode ser muito curto, porque você não pode perder. Por exemplo, ó, tô passando o cabo aqui, ele tem que ficar com uma folga suficiente para eu poder virar, tá vendo? Porque eu vou trabalhar aqui nele. E ele não pode cair, tá? Diferente também da agulha do tunisiano, que ela tem um nozinho aqui. Essa não pode ter, porque a gente vai
tirar em todas as carreiras. Então, a gente vai começar aqui, olha, com o ponto meia, porque eu falo que o ponto meia acaba sendo o pontinho mais fácil que a gente tem. O ponto meia é assim, ó, você vai segurar a sua agulha, deixa eu só tirar um pouquinho daqui, né, filho, senão fica muita cor. Eu vou tirar o fio da agulha, tá vendo que tá tudo aqui, ó? O bom é que ele fica maleável, então, pra mim, essa é a diferença do que me facilitou bastante a vida do Nuking. Eu consigo segurar aqui, e normalmente no tricô tem que ficar reto. Então, eu consigo segurar. O ponto meio é assim, ó. A gente passa da direita para a esquerda e pesca o fio e puxa. Ó, da direita para a esquerda e pesca o fio. Oi, Benê, tudo bom? Coisas da Paty, boa noite, ó. Da direita para a esquerda, passei dentro da argolinha, tá, ó? E o fio sempre para trás. Desculpa, gente, esqueci de falar. Ponto meia, o ponto, o fio sempre para trás, ó. Eu falo que esse é o ponto mais facilzinho, porque ó, você vai da direita para a esquerda, passei na argolinha, viro e puxo. Da direita para a esquerda, puxo, tá vendo? É delicinha de fazer, ó. E eu vou mostrar também quando a gente erra, por que eu amo tanto essa técnica, que você não se descabela toda. Peguei todos. Continuo com os 10 pontos. Tá tudo certo? Fiz tudo certinho? O que eu tenho que fazer, ó? Puxo o fio, porque eu já usei ele. Viro. Jogo o fio para esse lado. E descarrego. Tá vendo? Ele tá aqui. Agora aqui de novo, fazer ponto meia. Fio para trás. Primeiro ponto. Da direita para a esquerda. Olha, gente, super tranquilinho. Direita para a esquerda, direita para a esquerda. Gente, quem souber, me fala, por favor, como que chama esse ponto que fica o ponto tricô dos dois lados aparecendo. Me fugiu o nome. Da direita para a esquerda. Vamos lá. Da direita para a esquerda. O que eu não posso fazer, ó? Pegar o fio e pegar a lã que a gente está usando e pegar aqui, ó. Porque eu vou estar fazendo um ponto em cima do nosso, da nossa guia. E aí, ele não vai dar certo. Você tem que pegar só o fio que a gente vai trabalhar. Terminei. Não perdi nenhum ponto, tô com os 10 aqui, libero, viro. Tá travando, filho? Tá normal? Tá normal? Tá. Viro pra cá, ó. Vou fazer mais algumas carreirinhas aqui, só pra gente ver, e aí eu já vou fazer o ponto tricô. Gente, vocês estão vendo? Vocês estão entendendo? Ponto musgo? Boa, obrigada. Que eu não sabia o nome. Ó, olha que delícia. Delícia, delícia, delícia de fazer. Eu vou fazer só umas carreirinhas aqui desse ponto para vocês verem. Ó, terminei, contei, não perdi ninguém no caminho. Tiro, viro, descarrego. Tá vendo? É um tricôzão. Miriane, tá ótimo. Ah, obrigada. Maria Sorine, faz tempo que você me promete, hein, fazer. Vamos fazer. Você viu? Com esse daqui ainda, com esse fio fast fonfon, gente, dá pra fazer uma manta. Olha que delícia. Ou uma... Até como que chama? É capinha de almofada. Olha que delícia. Ou até um cachecol, tô pensando, hein? Ó, fiz. Deixa eu ver se já dá pra mudar o ponto. Tá vendo? Ele fica assim, é que é lógico, né? Aqui é um fio fino, aqui é um fio grosso, mas ele fica assim. Gostosinho de fazer. Gente, a Jaque entrou, a Jaque é super pro também, da Linhas Corrente. Tudo bom, Jaque?
Vocês já seguem todas as pro da linhas corrente? Tem que seguir todo mundo, hein? Ó, vou fazer só mais essa carreirinha aqui, ó, de ponto meia, direita para esquerda, coloca com o fio sempre para trás, né? Direita para esquerda. E vamos que vamos. É, Maria Sorine, vai ficar fofíssima, fofíssima de tudo. Já aqui, ó, a Cris te mandando, a Cristina Maduro te mandando um oi. Boa noite. Bom, agora nós vamos fazer o ponto tricô. Ó, virei, descarrego. O ponto tricô, ele tem que ficar com o fio pra frente, tá? O ponto meia, o fio fica para trás do nosso fio condutor, né? Que eu chamo. No ponto tricô, ele fica para frente. Então, o ponto tricô é assim, ó. Ele é um pouquinho mais diferente. Ele não vem de frente da direita para esquerda. Ele vem da esquerda para direita. E aí você joga o fio lá para trás do novelo, ó. Você vem de trás, ó, de trás para frente e joga o fio lá atrás. De trás para frente e joga o fio. Ele é um pouquinho diferente. É gostosinho de fazer também, é tudo é questão de você treinar, tá? Ó, vou fazer mais um bem devagar, ó. O meia a gente faria assim, o fio para trás, coloca e gira. O tricô não, o fio vem para frente do condutor. Aí a gente faz assim, ó, de trás para frente. E joga o fio lá para trás do novelo, ó. De trás para frente e joga. De trás para frente e joga. É a mesma coisa. Eu vou fazer aqui ponto malha. Então, aqui nessa carreira, eu vou fazer o ponto meia. Sandra, eu tô explicando aqui o nooking, que é a técnica que a gente faz esses pontos de tricô com essa agulha aqui parecidinha de crochê. Então, ó, ponto malha. Então, agora é essa carreira que eu faço ponto meia. O ponto meia é aquele que é mais fácil. Você coloca já no próprio sentido, né, que a gente vai usar. E pesca o fio, ó. Colocou, pescou. Colocou, pescou. Ó, bem gostosinho de fazer. O tricô não é que ele é mais difícil. É que a gente, ele é o inverso do que a gente tá acostumado a fazer. Em vez de colocar e tirar, a gente tem que colocar por trás, né? Agora vamos de novo pro ponto tricô. Tricô. A agulha veio, o fio do novelo veio para frente do fio condutor. Então agora, ó, é de trás. De trás. Por isso que é legal, ó, você usa o gancho. Ó. Gancho vem e passa e o gancho vem e puxa lá para trás. O gancho passa. E o gancho puxa. Por isso que para mim, ó, é bem mais facilzinho. Aí, por exemplo, vou mostrar na próxima carreira o que que acontece quando a gente erra. Para mim era o desespero, né? De fazer, que nem a Ariane faz tricô, a Cristina faz tricô, então elas tiram de letra. Para mim é o desespero total quando eu perdi a ponta. Ficava descabelada. Com o nooking, ó, vou descarregar o ponto pra cá. Olha que fofo, gente, ponto malha. Então, ó, é assim também, ó. Tô aqui fazendo o meu ponto. Fazendo, aí tocou o telefone, bati um papo, pulei esse ponto.
Vim aqui, fiz, mas nem percebi. Tô fazendo aqui. Aí eu chego aqui, vou contar, falo, ué, tá alguma coisa estranha. O que que acontece? Enquanto você não tirar o fio condutor, por isso que se você tem dúvida, gente, confere antes de tirar o fio. O que que eu posso fazer? Olha, ah, já vi, tá errado aqui. Você só tira o fio da agulha, ou que você tá usando, ó, da agulha, ó, puxa e volta o ponto. Então, é muito, pra mim, é muito mais prático, né? Tá vendo? Agora eu vi, ah, tinha errado aqui. Aí eu venho e faço. Se você tem dúvida, conta que ainda dá tempo de desmanchar. É só tirar da agulha. Agora, bom, vim aqui, tirei. Tá tudo certo. Se tivesse um buraco, é fazer igual o tricô. Se a gente ia ter que segurar ele aqui, pra depois, na próxima volta, encaixar o ponto. Oi, Saski, tudo bem? Boa noite. A live fica gravada, tá? Fica tranquila que a live fica gravada. A Márcia tá falando que não se acerta. Ah, com tricô? Você vai ver, Márcia. É uma delícia de fazer. Uma delícia. Ó, vamos agora aqui pro ponto tricô, que é o ponto que é um pouquinho diferente, tá? Ó, a gente usa o gancho, vem de trás pra frente. Usa o gancho para jogar o fio lá para trás. Ó. Peguei e empurrei. Ele já vai fazendo as ondinhas aqui, né? Vocês vão ver, gente. Experimentem fazer uma peça simplesinha, assim, que nem essa que eu tô mostrando para vocês. Uma peça maior com a mesma agulha dá para fazer. Vou explicar isso também. Boa. Ainda bem que você perguntou. Deixa eu pôr aqui. Gente, façam. E me marquem. Eu vou ficar bem feliz. A mim, a Linhas Corrente, o Bazar Horizonte. Gente, essas agulhas você encontra aqui, tá? E todo o material. Inclusive, esse Fast Fonfon, que é maravilhoso. Olha isso, gente. Que delícia isso daqui. Coisa mais fofa. Coisa mais fofa. Então, é assim, ó. Se você quiser fazer, eu me adapto melhor com uma agulha curta, tá? Tem agulha comprida. É, já fiz roupa. A única coisa que você tem que fazer é ter um cabo mais comprido, tá? O cabo, ele tem que ser no mínimo assim, ó. Ele tá preso aqui, ele tem que ser no mínimo que eu consiga esticar pra voltar os pontos aqui. E ele tem que ter uma boa sobra pra ele não cair, tá? Noelia... É, dá vontade de fazer, né? Olha esse daqui, gente. O pontinho, o meia. Olha que delícia. Gente, era um pulo pra fazer isso aqui. Eu fiz as duas peças, né? Porque eu queria mostrar pra vocês que uma foi feita no tricô e a outra no looking. Eu demorei mais do que o dobro do tempo pra fazer a mostrinha. Porque pra mim, eu dou uma embananada legal. Essa daqui que eu fiz no tricô, eu demorei mais do que o dobro do tempo que eu fiz essa com looking, né? E quando é uma agulha fina, as agulhas de alumínio, ó, ela tem o gancho mais acentuado ainda. Não sei se dá pra você ver, ó. Deixa eu passar aqui, ó. Ó, o gancho é super acentuado, então é muito mais fácil ainda de pegar. E rapidinho. Tá? Use sempre o fio condutor de acordo com o fio que você tá usando. Que nem eu tô usando um fio grosso. Então, eu tenho que usar no mínimo um fio de malha. Eu vou usar pra cá, que é um fio fino, uma lã fina. Então, eu usei... Na verdade, eu usei a mesma lã, tá? Só peguei outra cor. Que daí eu achei que ficou até melhor pra gente usar. O que mais? Pontos fantasia com laçada, dá pra fazer também, gente. A partir da semana que vem terão peças em looking, tá? Ó, ponto fantasia, laçada pra frente. O que mais? Aquele ponto que é a barra inglesa, tudo feito no looking.
Esse aqui que é o ponto redinha, né? Que chama. Eu adoro ele. Também no Nuking. Agora sim, ó. Segredinho. Ai, filho, não tá aqui. Tá lá. Aquela minha agulha. Você pega lá correndo? Pedi pro diretor ir lá pegar. É, para quem quiser, que for que nem eu, que tem faniquito, né? Que quer fazer desesperadamente hoje. Porque eu, quando eu vi, eu fiquei alucinada, né? Só que eu ainda não tinha comprado agulha. Aí eu comprei e chegou bem rápido. Mas eu fiz uma gambis. Só para eu testar como que era o nuking. Pode fazer frente e verso com ponto meio. Então, esse aqui é, ó. Frente e verso com ponto meia. Já fiz um kimono também. Fiz uma saída de praia com aquele ponto que é onda, assim. Tá, gente? Dá pra fazer. Agora é o segredo, hein? Pode contar pra ninguém. É, quando eu quis fazer pra testar. Eu tinha essa agulha, tem que ser dessas, tá? Dessas que eu falo assim, a mais simplona mesmo, que a gente usa. Aí eu peguei, ó, uma fita e coloquei um fio. Porque, né, o faniquito é demais da pessoa. A minha sorte é que chegou bem rápido. Compre no Bazar Horizonte, gente, chega super rápido. Ó, peguei uma argolinha e fiz. A minha agulha de nuque. Esta agulha não dá. Deixa eu mostrar outra. Estas. Porque elas têm esse cabo. Então não vai escorregar, né? Que é o que a gente tem que fazer aqui, ó. Escorregar. Essa vai. O que é. Porque vale a pena. E você tem sempre que isso. Eu sempre falo. Você tem que usar a ferramenta certa porque você tá fazendo. Porque assim, ó. Essa eu fiz pra testar. Só que na hora que o fio passa aqui, ó, ele dá uma grudada e depois ele vai. E aí eu tava fazendo uma blusinha um pouquinho maior. É, quando eu tava no meio da carreira, isso aqui soltou. Aí despencou todos os pontos. E vocês imaginam que eu não fiquei nada feliz, né? Mas aí logo em seguida chegou a agulha de nuking, ó. Ela tem inclusive. Tipo uma canaletinha. E aqui, ó, encaixa perfeitamente o fio. Então, na hora que você passa, ó, o fio escorrega. Sem problema nenhum. É bem legal, ó. Tanto a de 4 quanto a de 6. Ele passa aqui e escorrega. Mas se você tiver com faniquito. Quiser experimentar, pega uma fita crepe na sua casa, coloca aqui pra gente testar. Se eu faço gambiarra, nossa, Maria Sorine, você não tem ideia. Quando a gente, mas eu acho que toda artesã, assim, quando a gente quer aprender uma coisa diferente, a gente não quer esperar, né, o amanhã. Mas pode pedir lá, pedir aqui, né, no Bazar Horizonte, que chega super rápido. Eu vou mostrar agora para vocês também. Ah, vou virar pra mim, né? Acho que é melhor. Peraí, vira aqui, né? Os fios. Gente, então, o que eu tô usando, o que eu usei, é esse Fast Fonfon, que é um fio delicioso. Vou falar rapidinho, tá? Ai. Tem esse outro. Olha só que coisa mais linda. É o Vida. É um fio que ele é um pouquinho mais grosso e ele tem como se fosse esse torcidinho colorido, tá? O Artista, que é 100% algodão, ele é bem gostoso de trabalhar também. As cores dele. Já fiz também um xale com ele para uma próxima aula. O Equilíbrio, que ele também fica uns rajadinhos, sabe? Quando você vai fazendo, ele não fica. Ele não fica listras, ele fica uns rajadinhos assim. É bem bonito. Que mais? Craftsholic, olha isso, gente.
Que maravilhoso. Tenho esse. Opa. Tô fazendo vontade, né? Aqui se encontra tudo. Bazar Horizonte. Olha só isso. Eu fiz uma jaqueta. Até o final do mês a gente vai... Eu vou apresentar aqui. Com um... era um colete antigo. E eu fiz a manga toda no Craftsholic. Ficou assim, um luxo. Tá? Esse fio é maravilhoso de trabalhar, gente. Vocês não têm noção de como ele é gostoso de trabalhar. Ele não é um fio grosso nem fino. E ele é muito sedoso, assim, de trabalhar. É bem gostosão mesmo. Tem o chenille. O seducir. Tá vendo? Ó, a cor é bem próxima. É um fio também que dá pra fazer várias peças pra bebê, que é legal. Tem o leve também, que é uma proposta pra... Para peças de criança, na verdade, assim, os fios da linhas corrente, eles tanto servem para decoração como para vestuário também. Cadê? O miniature, que é a coisa mais fofa. O atitude, olha isso, gente. No dia lá da apresentação, a Cristina até mostrou uma coisa que eu nunca tinha me ligado. Por exemplo, ele tem todas essas nuances, certo? Mas se às vezes eu quiser começar, em vez dessa daqui de fora, eu quiser, ou alguma aqui, quiser começar por aqui, então eu puxo essa parte. Ou se eu quiser começar por essa, eu puxo essa. Eu nunca tinha pensado nisso, eu achei bem legal mesmo. E esse fio tem bem isso. Tem esse outro aqui, olha só, que eu adoro. Tô fazendo inveja, né? Que mais? Ah, o esplendor. Olha esse fio maravilhoso. Que brilho. Gente, tem tudo aqui no Bazar Horizonte. E olha este daqui, gente. Ah, ó, diretor. Pode mostrar. Olha isso, gente. Esse aqui é o Decidida. Gente, esse fio é de outro planeta. Não é daqui, não. Olha isso. Vocês imaginam como fica a cabeça das professoras da Linhas Corrente quando a gente recebe material. A gente fica assim, ó, meio pinel, né? Mas é isso. Você vai encontrar toda a linha que você precisar da coleção 2023 aqui no Bazar Horizonte. Eles têm rede social. Deixa eu colocar. Vai espelhar, né, filho? Uhum. Ó. Eu vou colocar mesmo assim, tá? Porque eu sou teimosa, né? Como diz você. Minhas redes sociais é Erika Kawakami, que é o meu nome, erikakawakami.crochê, Instagram, Facebook, YouTube, canal do YouTube, TikTok. O meu YouTube é novo, tá, gente? Se inscrevam, dá uma forcinha lá pra mim, tá? Meu WhatsApp... O Bazar Horizonte e Linhas Corrente, eles têm Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, todas as redes sociais eles têm, tá? E você vai encontrar todos os materiais, inclusive essas... Ó, me perdi aqui, né, filho? Essas agulhas maravilhosas de nuking. E aí, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham curtido. Pra quem não conhecia essa técnica... espero que vocês tenham, né, aberto os olhos, assim, vamos dizer, para uma coisa diferente. Eu sempre gostei muito do tricô, mas sempre tive muita dificuldade. E o nuking para mim é excelente, porque eu gosto muito desses pontos de tricô e eu não conseguia fazer. E é isso. A gente vai começar com as lives agora, com essas peças de inverno, e algumas eu farei no nuking. Pra gente ver que dá pra fazer uma coisa bem bacana. Espero que vocês tenham gostado. E uma ótima noite e um ótimo final de semana pra vocês. Beijão.